Cabeça de balota, cabeça de barril, cabeça de abóbora, cabeça de fuzil. Meu cabeção de plástico, cabeça de Max Steel, cabeção do Big Brother, mais bonito do Brasil. Collection, 350. Ghostwire, 330. Iron Harvest, 270. Dolmen, 300. Saints Row, 420. Bugsnax, 220. Just Dance 21, 250. Ó o Bruno Albano chorando agora, ó. Sonic Frontiers, mais a Steelbook que é importada. 470. Eu também acho cara a Steelbook. Beleza? Vamos lá. Jogos de Switch. Jair, 20% no Switch. Reforça para os meninos fazer a conta, né? Shin Megami Tensei, 390. Burnout Paradise, 320. Kobuto 5, 280. Killer McQueen Black, 240. Dragons, 240. Air Conflicts, 260. Soldan, 250. Street Outlaws, 290. Que é isso? Flashback, 330. Esse aqui é o jogo do cara mais fiel que tem, ó. Traiu zero, 430. Streets of Rage 4, 330. Star Wars Pinball, 220. Horizon Chase Turbo, 370. Scribenaut, 300. Wild Guns, 420. Sonic Colors, 320. Rayman Legend, 250. Hot Wheels, 380. Samurai Shadow, 330. Monster Hunter, 320. Assassin's Creed 3, 250. Borderlands, só tem um jogo, 220. Bravely Default 2, 350. Minecraft, 330. Is, 380. Esse aqui é o NIS Collection 2, 450. E esse é o Heroland, R$300. Só para fazer graça com vocês. Soldan tem duas cópias. O valor que eu vou falar é definitivo, não tem desconto. R$120. Nossa. As duas estão lacradas. Meu! R$120 o Soldan. E o Borderlands não tem as expansões. Só tem o jogo. R$100. Não, nossa, tem as expansões. Nossa! Beleza? Então vamos lá. Pessoal, vou mostrar um projeto novo, beleza? Ó, esse é o Zoltrix. Esse aqui é um Tetris para o Atari. Foi produzido pelo Eduardo Vilarinho, da Vila Games. Esse jogo nada mais é do que um Tetris mesmo, feito para Atari. Beleza? É, feito isso aqui, cara, ele fez só 50, beleza? Ele vende no site dele direto. Eu só tenho 3 cópias. Pra você que não tem ideia, isso aqui é um homebrew. E o que que acontece? É um cara que hoje dedica o tempo dele fazendo um negócio pro Atari que já parou de fabricar em 1970. Então isso aqui é paixão, é amor, beleza? Então se você quiser realmente ajudar alguém com aquela paixão, aquele amor com aquilo que faz, ajude um desses 3 jogos. Os Zoltrix, R$270. Eu só tenho 3 peças, beleza? 3 peças apenas. Aí eu tenho o Queijo. O Queijo já é conhecido, já tem quase um ano que eu vendo, que é do Leonardo Santiago. O Queijo eu ainda tenho 4 peças. O Queijo é, uma espécie de Pac-Man, só que muito mais rápido e muito mais difícil. Valor 250. 230, aliás, ó. E esse daqui é o Hero 2, feito pela Game Select. Nada mais é do que aquele jogo do helicóptero do Hero. O boneco foi redesenhado, a paleta de cores foi refeita e as 20 fases do jogo foram refeitas, tornando o jogo mais difícil e um jogo novo. Também é um homebrew, o Hero, R$250. Beleza? O Hero, R$250. Todos eles feitos por pessoas brasileiras, fazendo programação para um console que não existe mais e tentando fazer aquilo que gostam. Beleza?